Roberto? Que diabo é que tu tá fazendo aí, Roberto? Comendo açaí com banana. Tá muito pior. Açaí. Meu Deus, Roberto, isso aqui não é açaí não, isso aqui é cimento, Roberto. Por isso que minha garganta tá travando. Meu Deus, tu não vai aprender nunca não, né? Por isso que seu armário ajudei de tu, porque tu não aprende nunca. É por isso que eu tava achando meio ruim, mas falaram que tinha gosto de terra, eu tava comendo. Pois é, infelizmente tu vai morrer.